Boa tarde, pessoal. Então hoje eu vou fazer um tutorial bem rápido aqui sobre como fazer o varal para colocar as bobinas penduradas dentro do vidro. Eu arrumei um jeito mais fácil de fazer isso, tá? Então vou estar mostrando agora como é que eu estou fazendo isso agora. Então eu peguei um copinho desses aqui, que é de requeijão, desses pequenos aqui, né? Aí eu medi aqui, olhei e tal, marquei e acabei chegando nessa medida aqui, que é a medida do fundo aqui, tá? Então, com essa medida, tá? Vou fazer o quê? Eu vou torcer aqui. Como diz o outro, não requer prática nem experiência. É bem fácil de fazer, tá? Aí dou uma virada, ó. Aí ficou isso aqui, ó. Né? Ficou nesse tamanho aqui. Ah, não precisa ser exato, exato, porque nem é para tanto assim, né? E aqui tá o bocal do nosso vidro, onde nós vamos colocar as bobinas para fazer o nano revestimento, ó. Passa bem fácil, né? Então eu tenho aqui a altura dele, tá? Qual é a altura que eu vou usar? Eu vou usar essa altura aqui, que é a altura interna, tá? Então eu vou tirar a medida aqui, ele está encostando no fundo, né? Peguei a medida aqui, eu viro, certo? Ok, então eu tenho aqui a altura e vou fazer mais uma volta de novo, ó. Bom, assim. Então, vamos cortar isso aqui. Não precisa muita coisa. Aí, dou o fechamento aqui de novo, né? Faço a voltinha aqui, ó. Deixa, não vai precisar mais. Essas bobinas que estão aparecendo aqui no vídeo são bobinas que estão sendo recicladas. Já preparei, né? Já foram recicladas algumas vezes, só que dessa vez eu dei uma preparada para que elas ficassem mais seguras, para não ficarem caindo. Tá bom? Então o que que eu tenho aqui, ó? Eu tenho. Mas são iguais, praticamente, né? Então eu vou fechar aqui. Ó. Certo? Eu tenho isso aqui. O que que eu vou fazer aqui, ó? É isso. É uma coisa bem simples, ó. Tá? Só que para garantir que ela não vai despencar de um lado e tal, porque vai ficar mais pesado que o outro, eu vou colocar mais um desse lado aqui, ó. E isso é o suficiente para que ele fique firme, né? Ó. Bem fácil. Torce aqui o aramezinho. Isso é cobre, né, pessoal? Só para lembrar, né? Daí não precisa três hastes, tá? Não tem necessidade nenhuma, até porque não vão pendurar tanta coisa aqui. Então, aí eu vou cortar aqui, porque esse pedaço está muito grande, né? Virei ele para dentro. Ó. E tá feito o nosso varal. Varal das bobinas. Certo? Ó. Mais simples impossível. Ah. Aí colocou ele aqui, ó. Nós vamos fazer o quê? Nós vamos pegar a bobina e vamos pendurar, ó. Assim, dá para colocar quatro bobinas aqui. Se ela ficar meio apertada, a gente dá um jeito. Vamos ver. Essa aqui tá meio curtinha, né? Vamos virar. Fazer assim.
E fazer assim. Ops, caiu o olhar. Bem. É isso. As quatro. Ó. Vamos ver. Nossa, tá meio apertado. Dá pra separar, né? A gente separa elas. E aí, elas ficaram assim, ó. Ficou um varalzinho, né? A gente pega um bocal de garrafa aqui, que é para dar o carbono, certo? Não pega embaixo, né? Dá para ver, não tá pegando embaixo. Tá apoiado aqui, tá apoiado em cima. Não precisa fazer aquelas rosquinhas que eu fiz, um negocinho para fora aqui. É só colocar pendurado na própria. Eu não recomendo colocar muito, não. Porque ela normalmente, se não tem vapor suficiente, ela demora um pouquinho mais. E aí é só fechar e jogar a soda cáustica aqui dentro. Eu vou lá pegar um vaporizador rapidinho. Peraí. Bom, pessoal, tô aqui. Tenho aqui meu vaporizador com soda cáustica já diluída aqui. E vou jogar nas minhas bobinas, ó. Certo? Aí ficou um pouquinho aqui, dá para jogar um pouquinho mais. Se não quiser colocar assim, não precisa, dá para colocar só na. Mas é bom dar uma olhada nelas. Essas bobinas já foram utilizadas algumas vezes. E agora elas vão receber essa nanocobertura aqui no varal das bobinas. Tá bom? Aí é só fechar. E só isso aqui já vai ser o suficiente para fazer a nanocobertura. Certo? Fácil, né? Beleza? Valeu. Obrigado. Tchau, tchau. Ah, não se inscreva, se inscrever no canal. Deixe seu like e compartilhe o vídeo. Ajude o canal a crescer. Valeu. Obrigado. Ó, pessoal, aqui tem um bichinho aqui, né? Não tava no script. Vamos abrir aqui um pouquinho, deixa eu mostrar para vocês. Eu tô fazendo pela primeira vez, nunca fiz isso aqui assim. A nanocobertura em duas placas, que são placas de zinco, né? Vamos ver o que que vai acontecer com essas placas aqui. Elas também estão no varal, mesmo jeito, né? Que eu botei só duas para ver. Tá? Deixa o nosso bichinho aqui, devolver ele para a natureza. É isso aí. Então, bora lá.